está acontecendo ainda não entende. Deus, Deus, aconteceu tão de repente, isso eu nunca vi. No começo ninguém dava muita importância, pois da China pro Brasil é bem grande a distância, e achávamos que iria ficar tudo bem. Mas num piscar de olhos o mundo mudou, e em todo o planeta o vírus se espalhou, e entre pobres e ricos não escolhe ninguém. A ficha ainda não caiu pra uns até agora, são milhares de pessoas que estão indo embora, sem poder dar um abraço ou menos um adeus. E o povo tá dividindo, falta direção, uma parte quer ficar em casa e a outra não, pois do jeito que estamos só a mão de Deus pra nos guiar e nos mostrar o que Ele quer de nós. Oh meu Senhor, por favor, escuta a nossa voz, a nossa voz. Percebendo que a sociedade agora nesse momento somos todos iguais.